bola será dominada pelo Glória. Glória sai jogando pela cancha intermediária. Decorridos de partida, 21 minutos com 30 segundos. Marcador na etapa inicial continua fechado. 0 para o Grêmio, 0 para o Racing Clube. O tricolor gaúcho de novo no ataque. Bola com Jerônimo. Foge bem pelo comando de ataque. Atrasou para o jogador Cacau. Para Yura, chutou. Gol! Lançamento de Jerônimo, via na corrida, o meio campista e deu um balaço por cima que o argentino não viu por onde passou a bola branca. Há exatamente 22 minutos na etapa inicial, o Grêmio acerta o pé no Olímpico num balaço de Cacau. Agora Grêmio 1, Racing Clube de Buenos Aires 0, o Santana. Gol que fez justiça à maior figura de campo até o momento. O moço Jerônimo, que está dando show de futebol em matéria de lançamento, de briga na bola dividida e de visão do seu campo de jogo. Valdomiro. Veio praticamente da sua intermediária até a entrada da grande área. Ele viu que Cacau vinha acompanhando na velocidade. Ele deu um toquezinho da direita, da esquerda para a direita. Cacau não deixou a bola parar. No ar, atirou forte no canto esquerdo de Leone, 1 a 0.